Fala galera, vamos continuar com o nosso detonado de Chrono Trigger. Está o sol, pega. Mas não importa que não é detonado. Então vamos continuar com o nosso detonado. E que episódio estamos? Eu não estou sabendo, né pessoal? Não me deram essa informação. Né, mas fazer o quê? Daí vamos continuar aqui. Olha. App? Está voando! Vocês são os Inukes que não fazem nem a Epic voar? O cara mal pegou a época e já faz ela voar. Não é época, é aeronauta imperial. Ha ha ha. Vocês têm excesso de bagagem. Passo com o vento e caio fora daqui. Nossa, ele tem até laser. Ele melhorou nossa nave por 10 vezes. Nossa. Ha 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 ha. Vocês são como insetos para mim. Vamos recuperar época. Vamos recuperar época. Agora que ela tá mais feia, ele continua rindo. Vocês? Ih, parou de rir, né? Parafuso! Eu não testei o parafuso. Ó, tirar um dano legal. Nossa. Vai lá. Nossa, sapo! Nossa, que fraquinho. Bolha. Vai lá, Ayla. Ai, ó. Ótimo, dando violento. Tão violento, mas é violentinho. Vou te roubar alguma coisa, ver se tem. Uma provisão. Draga! Draga! Reviver! Ah! Só pra não acertar. Meu! Pô, só não marquei o tempo de novo. Só não sei quanto vai marcar meu tempo real. Tome! Só depois desse mês eu tenho que acabar isso. Tome soco. Nossa, ele faz muito contra-ataque, tem que dar especial. Ei, ó, vamos acabar com Dalton mais. Porque, ai, deve estar com mais força. Com certeza. Não importa. Vai, chefe Engolem! Ha, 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 ha. O quê? Cadê o cara? Praial, deu não! Seus alguetes morram! Ai, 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 você ganhou 2500 experiência e você ganhou 40 de tech. E achou 2000. Aí é mais um nível, só mais um nível. Aê! Puta, tem uma mosca que é chato pra caralho. Robô. Sucesso na cidade! Sucesso! Ah, tem que fazer a vozinha do robô. Que ele é teimoso. É porque bem? Mas será que ele mudou os controles? Esses instrumentos são novos. Robô, tu que é o cara da tecnologia. Não consegui botar asa no app porque o cara conseguiu em 5 minutos. Isso me dá raiva. Só... Ai lá, pressione o botão I. Pena que não tem botão I, só o Y. Y, tradução. A tradução é muito feia. Nossa, o que vocês fizeram? Estão destruindo o traço. Então tente o X. Nossa, tem que isso, tem que aquilo. Se não der certo, foda. Fizeram cair a droga do Black Home, que é o avião. Black Home só no inglês, pessoal. Sai do americano e volta para o brasileiro, ué.
Sim, dá o sangue que ele merecia. Facar! Aquela coisa boa! Uau! Aquela coisa boa, sim! Que Dalton ficou! Devia ter ligado a CPU! Fantástico, estamos devendo a ele! Nossa, você está devendo ao Dalton! Ao Dalton! Eu não estou acreditando no que eu estou escutando! Nossa, esse grupo aí! Época está boa! Época virou um pássaro! Pessoal, se tivermos usado os controles errados, poderíamos explodir. Bom, pessoal, agora só tem momento épico nessa parte e no próximo episódio achar Crono? Crono vivo? Essa parte aí faz eu calar minha boca. Crono, Crono. Antes de tudo. Bom, pessoal, vou salvar aqui, eu não sei quanto tempo estamos, for pouco, muito, e daí, tá ligado, pessoal? No último episódio eu me senti, foi 15 minutos certinho. E eu cortei um pouco da intro ainda, senão não ia os 10 minutos, 15 minutos. Então, o novo rei. É. Novo rei. Então, pessoal, vamos ficar por aqui com esse episódio de Chrono Trigger e até o próximo episódio, pessoal. Falou e até mais.